Fábio, e aí? Essa moto dá para ser transformada numa Café Racer? Não, Dino. Essa moto, ela não dá para fazer uma Café Racer de época. Uma Café Racer de época deixa muito exposto o motor dela. Aqui, o chassi cobre tudo. É um chassi que não combina. Para esse projeto, a gente vai fazer o seguinte. Vamos construir um chassi novo, uma balança nova, rodas com cubo de freio, tentando ir mais para a época, uma Café Racer original mesmo. Aqui a gente só vai aproveitar mesmo o motor, com 4 cilindros em linha. Vamos abrir o motor também, vamos ver como é que está esse motor, dar um talento nele. E aproveitar mais aqui a parte de motor, elétrica, alguma coisa assim. O resto é tudo novo. Dá para você me fazer um projeto? Claro, vamos fazer um projeto, eu vou desenhar para você direitinho, vamos chegar numa coisa bem legal aí, que você vai gostar. Fábio, eu achei que o projeto número 4 é o que se enquadra melhor no que a gente quer. Uma moto atual com estilo retrô. Pode ser feita essa? Pode, Dino. É isso mesmo que você quer? Sim. Então é essa aqui que nós vamos fazer. Então, uma Café Racer passo a passo, somente aqui no programa Momento Moto, é claro. E agora atente à nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Andar na estrada requer outros cuidados. Ao ultrapassar numa estrada, primeiramente sinalize a sua intenção. Depois, reduza a marcha para obter maior potência da sua moto e vá sem hesitar. Evite ficar trocando de faixa desnecessariamente e crie o hábito de procurar os outros a todo instante nos espelhos retrovisores de sua moto. Outra sugestão importante: para os pedágios, leve o valor exato de moedas separadas em bolsos diferentes em sua jaqueta. Além de agilizar o pagamento, desestressa o motorista que aguarda a sua vez. Vá na sua, vá na boa, torne sua viagem prazerosa. Dê passagem e, ao receber, agradeça sempre com um toque na buzina. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. O nosso Momento Moto vai ficando por aqui. Agora saem as 2 e entram as 4 rodas. Fiquem com o Alto Mais e até semana que vem.